Hoje teremos um relato impressionante, aonde o pai da nossa escrita ficou cara a cara com um lobisomem. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Mônica Lavena. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu com meu pai no ano de 2015, no interior da Paraíba. Tudo aconteceu quando meu pai, que é divorciado da minha mãe há muitos anos, foi passar o final de semana na chácara de seu amigo. Aproveitou para pescar e descansar, pois era um feriado prolongado. Meu pai chegou na sexta-feira e, após um dia tranquilo, ele foi jantar juntamente com seu amigo e a esposa dele. Após o jantar, ele se sentou na varanda para aproveitar o ventinho gostoso que estava fazendo lá fora. O dono da chácara, que era seu amigo de infância e se chamava Iago, estava na cozinha com sua esposa, ajudando ela a lavar a louça. Segundo meu pai, ele se ofereceu para ajudar também, mas Iago disse que não tinha necessidade, que ele era uma visita, e logo ele ia se sentar com ele na varanda. Esse amigo do meu pai ia na chácara dele de 15 em 15 dias de RP. Ele tinha um vizinho que cuidava da chácara para ele. Ele pagava esse vizinho mensalmente. Estando meu pai sentado tranquilo na varanda, ele foi surpreendido pelo cachorro de estimação do seu amigo Iago, que começou a ranger os dentes e saiu correndo, pulou a cerca e se aproximou da beira do capim alto furioso. Na hora, meu pai se tocou que tinha algo no meio do capim alto. Ele só não sabia o que era, pois ele estava numa certa distância do capim alto. Meu pai não tinha visibilidade de RP, só via o capim alto balançando. Aí ele entrou para dentro de casa e falou com o amigo dele: "Olha, eu acho que tem algum bicho dentro do capim alto, porque o seu cachorro, Ted, está rosnando feito louco bem de frente pro capim alto. Empresta sua arma para mim, que eu vou lá dar uma olhadinha." O Iago falou pro meu pai: "Ah, mas você é espertinho, né, Zé? Você tá querendo caçar sem mim, é?" Meu pai então disse: "Claro que não. É para ir dar uma olhadinha mesmo. Eu não vou caçar coisa nenhuma, não, Iago." O amigo do meu pai riu e foi logo pegar a arma. E ao entregar a arma para o meu pai, ele disse para o meu pai: "Use com sabedoria, meu amigo." Meu pai agradeceu e foi sentido onde o cachorro estava. Era um percurso curto. Conforme meu pai ia se aproximando do local onde o cachorro estava latindo, ele ia ouvindo um fungado pesado e achou que aquilo era um animal de grande porte. Quando meu pai ia pular a cerca, escutou um rosnado muito alto e tenebroso. Esse rosnado vinha diretamente do capim alto e era diferente do rosnado do cachorro do seu amigo Iago. Meu pai, JRP, dali mesmo apontou a arma e gritou: "Quem está aí? Sai agora ou eu vou mandar bala." Por espanto do meu pai, não demorou muito, algo saiu de dentro do capim alto. Meu pai quase fez xixi nas calças. Aquilo era enorme. Tinha orelhas caídas que batia uma na outra. Estava sobre quatro patas e ficou em pé sobre duas patas. Tinha mais de 2 metros de altura. Pois meu pai tem 1,95 m de RP. Segundo meu pai, aquilo era maior do que ele. Muito peludo, com os olhos amarelos brilhantes, dentes que não cabiam na boca. A face era uma mistura horrenda de ser humano com um cão. E abriu os dentes para o meu pai como que a afrontá-lo. Meu pai ficou petrificado, ele não se movia. O cachorro correu, pulou a cerca, se posicionou do lado do meu pai e ficou latindo para aquele bicho horrendo. Meu pai olhava aquele mundaréu de pelos avermelhados, boquiaberto, e disse que travou. Estava em transe, olhando para aquele bicho. Ele só saiu do transe, GRP, porque ouviu o seu amigo Iago gritar para ele: "Zé, atira, pelo amor de Deus! Vamos, Zé, atira, atira no bicho! Isso aí é um lobisomem, homem, vai te atacar!"
Foi aí que meu pai engatilhou a arma e atirou. Só que não acertou o bicho, tamanho nervoso, que ele estava passando o GRP. E o bicho saiu correndo e se embrenhou no matagal. Quando o Iago conseguiu se aproximar do meu pai, segundo meu pai, o seu amigo falava com ele, mas era como se meu pai estivesse longe. Ele via a boca do seu amigo se movendo, mas não conseguia ouvir o que ele estava falando. O Iago levou meu pai para casa e quando ele chegou lá, ele deu um copo de água com açúcar para o meu pai. E depois que meu pai se acalmou, ele conseguiu conversar com o seu amigo. E aí, Iago contou para o meu pai que meu pai tinha escapado por muito pouco de ser dilacerado, pois com esse bicho não dá para se brincar, não. E contou que alguns vizinhos tinham falado para ele que tinha um lobisomem que estava atacando os sítios na redondeza, mas até então, o Iago nunca tinha visto nada e esse bicho nunca tinha atacado a chácara dele. Foi aí que meu pai disse que ele não sabe como ele não morreu infartado e que nunca em toda a vida dele ele viu um ser como aquele. Apesar da deformidade na face, aquele ser era hipnotizante e que realmente do nada ele travou. Ele nunca tinha passado por isso antes e era algo novo para ele. Depois do fato ocorrido, seu Iago decidiu murar a chácara e fez um muro extremamente alto, só por garantia, para que dessa maneira não houvesse perigo do lobisomem pular o muro. Meu pai ainda gosta de pescar de RP, mas ele só vai em sítios, chácaras e lagoas durante o dia e sempre anda armado. Segundo meu pai, o seguro morreu de velho. Conversando com você na webcam, você me perguntou se meu pai ou o tal Iago conhecia alguém que era ruivo e morava nas proximidades, já que a cor dos pelos e olhos correspondem com as características do corpo físico. E quando você disse isso pro meu pai e pro seu Iago na webcam, na lata o seu Iago disse o caseiro que é meu vizinho e cuida da chácara é ruivo. Então você conversou com meu pai, com o seu Iago, e propôs para o seu Iago selar a entrada da casa com sal. Veja bem, GRP, esse relato aconteceu em 2015. Eu te enviei o relato há pouco tempo e o caseiro continuou a trabalhar. Normalmente para o amigo do meu pai na chácara. Só que na semana passada, quando você deu a dica do sal e o seu Iago colocou o sal em volta da chácara, principalmente na entrada, o tal caseiro, que dizia se chamar Moisés, não apareceu para trabalhar, porque ele tinha ido embora sem dar satisfação para o dono do sítio. Com a proteção do sal, ele não entrou dentro da chácara, como ele sempre fazia. E o seu Iago contratou um familiar dele para ficar ali na chácara fazendo o serviço que o caseiro safado lobisomem fazia, mediante apagamento, claro. É, JRP, não dá para confiar em ninguém não, viu? Meu pai e o seu Iago agora são seus inscritos e seu Iago está grato por você ter ajudado ele desmascarado o lobisomem maldito e atacando o terror na região. Inclusive, chegou a atacar a casa de uma senhora de idade que ficava na saída da cidade próxima. Eu me pergunto, minha amiga JRP, para que fazer tanto mal? Tudo bem se a pessoa é de uma linhagem canídia, mas espalhar o terror por aí para mim é pura maldade. Graças a Deus, até agora, não tivemos notícias do peludo, mas nunca se sabe. Quero agradecer a você por narrar o relato do meu pai. Optei pelo anonimato por questão de segurança. Meu pai e o seu Iago só aceitaram conversar com você na webcam através dessa exigência. E desde já agradeço por você atender o meu pedido. Abraços a você e a toda a família do Você os Mistérios da Escuridão. E tomem um extremo cuidado. Nunca se sabe quem pode ser um canídeo. Fiquem com Deus. Mônica Lavena. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengues, sinistras. Agradeço a minha inscrita Mônica Lavena, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um hashtag treva beijos.
Peço a vocês compartilhem o link da loja virtual do Vossos Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à minha loja, compre os meus produtos. São produtos de excelente qualidade com preço e plano de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao Restreva Salve de hoje, que primeiramente é para os membros do canal. Isabel Valdir, RGU Renil, Ivete Fagundes, Carvalho News, bora dar uma força no canal do meu amigo Carvalho News no YouTube, pessoal. Marcos Souza Edu Gomes. E Rádio Carvalho News, por falar em Rádio Carvalho News, pessoal. Domingo é um dia especial, é dia de programa, domingo à noite com GIP, um programa com dicas, músicas, conselhos positivos para vocês, meus amores e amoras, que eu amo. É só acessar a Rádio Carvalho News às 20 horas, domingo. Eu conto com a ilustre presença de vocês. Acessem o link www.radiocarvalhonews.com.br. Vocês têm a opção de baixar o aplicativo da rádio. É só ir até o Play Store do celular de vocês e digitar Carvalho News. Baixar o aplicativo, assim vocês terão o aplicativo no celular de vocês. E dessa forma, não só vão poder me acompanhar no domingo à noite com o GRP, como vão poder acompanhar toda a programação da rádio, que eu garanto a vocês, vocês não vão se arrepender. Afinal, essa rádio não só ouço, como agora faço parte e recomendo com certeza. Temos no canal também a consultoria Rebouças, Conselheiras Master, consultas via ligações telefônicas e WhatsApp, maiores detalhes, formas de pagamento, agendamento de horários. É só vocês acessarem o Zap. Detalhe importante, vocês terão duas opções de conselheira. Conselheira JRP Grazi, telefone 14996893165, ou conselheira Jéssica Rebouças, telefone 14988193119. Escolha uma das conselheiras e ligue para o número da conselheira escolhida, ambas treinadas, especializadas, para poder ajudar vocês nas suas necessidades específicas. Entre em contato para maiores informações. Extrava salve para Sandro Ragnos, sua irmãzinha maravilhosa, Mazinha. Luciana Aventureiro, Vandinho Valima de Almeida, P. Silva, Daisy Pereira da Silva, Cássia Marina, Evaldo Ribas, Maria Bezerra e Santana, Mr. Silva, C.V., Ulisses Vieira de Melo, Eliette Soares, Nilce do Lago, Brenda Lilian Correia, Joanete Rocha, Carlinha Diva do Paraná, Maria de Socorro Silva, Ana Silva, Maria Natália Silvia, Clarisa Medeiros, Simone Cristina Mucoyama, Eliara Hans, Clemente Mendes, muito nada, Luizio Júnior, Ed Arrepiar, Carmen Gandolfi, Newton Frazon, Glaison Rodrigues, Marisa Morei, Silmara Santos, Doutora Jane Lima, Fábio Francisco Xavier, Anitta Maria de Oliveira, Letícia Goulart, Kátia Costa, Clau Maciel, Eliana Misael Beto Puga, Ronald Hilário, Wagner Conceição, Letícia Negrão, o grupo da Anarquia Bruxística, Irmãos Metralha, Alha Místico, Eliano Nodera e seu filho lindo, Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Motola, sozinha das filhas, Lin Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin Diva, do meu chiqueque, Elias André e seu filho lindo, Alisson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier, sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimari Silva, da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe, lindo da Margarida, Jaqueline Majesca de Curitiba, Paraná, seu Cândido e seu filho lindo Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha Brenda, Cici das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. Salve agora, somente segunda-feira à noite. Teremos relatos durante o final de semana e também teremos live. Devido a isso, somente segunda noite retornaremos com o resto. Estreva salve. Não esqueçam, comente o relato assim que ele é postado. Dessa maneira, não tem perigo de vocês ficarem sem um salve. Sem mais gratidão, GRP. Um resto treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.